Por que broca longa e broca curta? Porque a broca longa você tem mais versatilidade a nível de tamanho de implante. Enquanto uma broca curta a gente instala o implante de até 11, 11,5, dependendo do sistema, na broca longa você vai de implante até 16, dependendo do sistema. Mas nada impede que eu utilize uma broca curta para instalar um implante onde eu tenho espaço para broca longa. Impede? Eu não vou descer 11 aqui? Aqui é 11, aqui também é 11. Por quê? Todas são compensadas. Todas possuem um offset. É assim que funciona.